E dá-me resultado. Há um dia grande para a partida do professor. Há outro dia, o nosso centro galista, nosso vindo atrás, o Piduro, último 9 Luna, não. E há um grande dia para nós. Partido Pro Corção, um partido social-demócrata, um partido que prepara para florescer, com a nossa economia florescer. Com contínuo, nós também para unidade e resultado. Cupo de trabalho para tu render o que e por trás. Esse é o Pro Corção. Pelo valor que está em situação econômica de Corção, está aqui tão muito delicado. Como você vai resolver? Está aqui se você vende no governo. Nós também tomamos uma decisão. Mercedes ende com a tua decisão, ende com a determinar para pôr o projeto na econômica cana. Esse é o nosso vai ver. Projeto na hoteleiro, projeto na maneira Ospern, modernização e nossa refinaria. Tem assina tanto projeto, mas não pegar de lado. Da PC em carteira na econômica, carteira de infraestrutura, se não vivo com o consol, não se põe na economia. Esse é uma garantia. Ok, se pôs a informação, a liderar o consol.